A cidade de Sumé, lá no meu Cariri paraibano, voltou a realizar a tradicional Missa do Vaqueiro, que tinha sido interrompida por conta da Covid-19. A celebração aconteceu no sábado passado, fez parte da programação da festa da padroeira Nossa Senhora da Conceição. Vamos conferir aqui. Antes da missa, uma cavalgada percorreu as principais ruas da cidade. Dezenas de vaqueiros entoaram os tradicionais aboios e se emocionaram com o retorno do evento. O meu abraço apertado. A tradicional missa do vaqueiro da cidade de Sumé voltou a acontecer após 2 anos de interrupção por conta da pandemia da Covid-19 e realizou uma série de homenagens aos primeiros organizadores da festa. Nós tivemos essa cavalgada, essa missa de vaqueiros, na verdade, por muito tempo, né? E alguns anos, né? Essa missa, ela foi esquecida, porque quem idealizava ela era nossa querida Dona Beta Aragão, né? Então, com o tempo que Dona Beta faleceu, e essa missa praticamente ela foi esquecida, né? Então, alguns anos atrás, há dois anos após a pandemia, nós retomamos essa missa dos vaqueiros, né, com a ajuda de amigos, onde nós tínhamos aí também um colaborador que hoje nós fazemos uma homenagem a ele, que é o Toninho Sapateiro. Infelizmente não está mais conosco. Né? Então, Toninho era um idealizador dessa missa dos vaqueiros também. Um momento muito bonito, que faz parte da nossa tradição aqui do Cariri. O homem do campo, o vaqueiro, o agricultor, o pecuarista que trabalha com a terra. Nós também na festa da padroeira lembramos dessas pessoas. E eles também nos ajudam muito. Então, esse momento é um momento também de homenageá-los e rezar por eles, rezar pelo homem do campo, pelo trabalhador do gado, pelo trabalhador da terra, e fazer também com que eles se sintam participantes da nossa festa. Pois é, uma tradição grande lá no Cariri paraibano, lá no nosso Sumé. Agradecer ao Joacil Brito, nosso cinegrafista Joacil, conterrâneo, filho lá de Sumé, que providenciou esse material para a gente exibir aqui hoje. Obrigado, Joacil.